a imprensa dava a versão oficial do que a ditadura mandava, agora a imprensa também fez isso. Na Lava Jato, fez isso no Mensalão, desconstruiu as pessoas. Eu quero falar uma coisa para vocês. Quando essa operação spoofing vier à tona na sua totalidade, nós vamos derrubar muitos ícones da imprensa brasileira. Muitos ícones da imprensa brasileira. Jornalistas que aparecem todos os dias na nossa frente nos canais de televisão, telefonando para o Deltan Dallagnol, para o Sérgio Moro, para dizer: doutor, está bem essa notícia? Foi isso mesmo que o senhor falou? Se o senhor tiver alguma coisa para corrigir, corrija.